A Cooler Master lançou recentemente dois teclados mecânicos novos, o Master Keys Pro S e o Pro L. A versão que testei foi o Master Keys Pro S com layout em US. Na altura que estes teclados chegaram, só havia neste layout. Neste momento já estão disponíveis no site da Global Data com o layout em PT. O Master Keys deixa-nos a sensação de que estamos a adquirir algo único e feito à medida para nós. Não tem teclado numérico, acabando por ocupar um espaço muito reduzido na secretária. Para quem gosta de setups minimalistas, esta é uma boa opção. Tem uma enorme capacidade de personalização, conta com switch Cherry MX Brown e com iluminação LED de grande qualidade. Uma das coisas que mais me espantou foi a facilidade de configuração das cores nas teclas e dos efeitos. Isto tudo sem ter que utilizar o software da Cooler Master, como podemos ver neste vídeo. A sensação de clique das teclas é perfeita e o ruído que as teclas fazem quando são pressionadas acabam por dar alguma satisfação enquanto se escreve. O pessoal à minha volta, na guia de Lisboa, é que não achou muita piada, mas acreditem, se fossem os Cherry MX Blue a coisa seria bem pior. O espaçamento das teclas é diferente do que eu estava habituado e se ao início acabava por achar estranho, agora estou super habituado e a quantidade de erros de escrita diminuiu de forma exponencial. Resumindo, é um bom teclado mecânico, de pequenas dimensões, altamente personalizável quer em termos de macros, quer de aspecto, e muito recomendado para quem joga. Obrigado por terem ficado desse lado, e até à próxima review ou unboxing.